Vambora, povão, vamos atravessar o Imperatriz agora, em o Imperosa, território maranhense. Imperatriz do Maranhão, Maranhão é o palco. Tá quase pronta a pista ali em cima já, hein? Para que acabar ali vai ficar bom, vai passar direto reto ali, né? Tá pronta já, na verdade, né? Acho que falta só a ponte, pelo jeito, ó. Ah, vamos ver se não é a pó do 9 eixo ali, senão ele vai... Olha lá nós na lombada. Agora ele correu. Vai que não é poda, vai que não é poda. Aí. Imperatriz do calorão do 40 grauzão. Atravessando aqui Imperatriz. Colocou agora semáforo ali, as lombada alta. Não tinha antes. Hoje é segunda, 4h50 da tarde agora. Eu acho que não vai pegar muito horário de pico ali pra atravessar, não. Gasta mais ou menos 1 hora pra atravessar aqui, né? É, já vai acabar perto das 6 já. Ah, povão, já conseguimos fechar uma carga já voltando, hein? Graças a Deus. Tava fechando uma argamassa pra Buriticupu, no Maranhão. Daí, mas nós vai descarregar amanhã cedo, né? Daí eu perguntei pro cara se podia carregar de tarde. Essa era 130 toneladas. Coloca só peso de balança lá. 18 toneladas vai, né? Aí ele falou, vou ver com a empresa e até que hora pode chegar e te falo. Aí não falou mais nada, faz hora já. Umas 2, 3 horas já. Aí apareceu a mulher da grama e mandou mensagem que tinha uma pra Teresina. Aí a grama é melhor, né? Levinho, aí 500 metros de grama só, lá em Vigia. É pra carregar na quarta, amanhã é terça, né? Mas não dá boa também, não tem problema também. Descansa amanhã e carrega na quarta. Já tem que arrumar o retentor de roda aqui. Eu já vi se nós consegue arrumar por lá no Castanhal ou pra frente. Aí nós carrega na quarta. Lá em Teresina nós vemos que nós... Ué, que isso? Colocando o cone. Lá em Teresina nós vemos que ainda não é pronta lá. Se nós carregamos uma pedra lá perto, já mandei mensagem pro cara da pedra. Ou se nós vamos carregar o abacaxi no São Domingos, tá meio devagar, mas vai que nós consegue alguma. Já vai estar lá perto, né? E vamos que vamos. Nós vai levando vocês de acompanhante pra onde nós for. Câmbio. Olha o parque aí, ó. Fechado? Eu acho que é só final de semana, né?
Colocaram uma placa ali, cartódromo, entrando ali. Será que colocou pista de kart? Também penso, né? Uma placa ali, você viu? Aí agora começa as lombadas. 1 milhão de lombadas até chegar do outro lado. Olha a ponte aí, ó. Falta só, olha o tanto de gente. Rapidinho fica pronto, ó. Tem bastante gente na pegada aí. Agora ainda melhorou as lombadas aqui, ficou bom porque recapearam aqui, ó. Daí o recape passou por cima delas, né? Aí ela fica mais mansa, mais baixinha. Era aquelas lombadinhas secas. Braba. Ó o Ivecão, essa cor é bonita, né? Lilás. Olha o tanto de lombada, uma em cima da outra. Agora ficou mais manso ainda. Imperatriz. Nossa, aqui tem hora que forma fila que não é fácil atravessar aqui não, hein? Olha. Dá pra ir, mas do outro lado o cara não chega, não dá pra parar a hora que dá pra ir. Carro elétrico, pede! Esse é o mais bonitinho que eu vi até hoje. Você viu? Ô, turma! É aqui os elétricos, né? Eu não sei como que é o nome, tá escrito BID. Será que é tudo inscrito? Capaz, né? Ê, tubarãozada! Um abraço aí, galera do Imperatriz, hein? Um abraço também pra galera dos comentários aí que sempre tá na atividade acompanhando, né? Nosso amigo Josenildo, amigo Fabiano de Três Rios. Pediu pra mandar um abraço, né? Tem muito mais galera que comenta, né? Mas eu tô lembrando agora que eles que pediram pra mandar um abraço. O resto é tanta gente que ainda não vai lembrar. Falou, povão, é nós acelerando o carro na Belém, Brasília e levando vocês junto com nós nas viajadas. Nós vamos mostrar pra vocês ali, nós vai parar ali pra frente pra tomar um banho. Olha o movimento que tá. Nós vamos parar ali pra frente pra tomar um banho ali no trecho seco, depois do Imperatriz. Eu não tinha visto lá ainda. Eu vi na viagem passada. Mas era caro o banho, ainda não tomou não. Nós tomou em outro lugar. Hoje nós vai tomar lá, nós combinou de tomar lá. Acho que é R$8. R$8 quente, R$5 gelado, se eu não me engano. Aí... É só ali em Santa Marina e nesse lugar aí que tem, né? A gente sabe. Tem o quê? O banho quente. Ah, é. Porque precisando aqui não tem não. Banho quente, né? É, às vezes tem algum lugar que nós não viu ainda, né? Mas que nós sabemos, por enquanto, é só isso, né? E quando tem é pago também, né? É. Gelado também, né? E pago gelado também. Pago quente, acho que a gente sabe essa coisa.
Aí, povão, nós vamos mostrar pra vocês esse banheiro que nós tá falando ali, no posto. Eu esqueci o nome, não sei o nome do posto lá, no trecho seco ali que vende os castanha. Tem ar-condicionado lá dentro, maluco. Eu entrei lá pra mijar na outra viagem. 2 ar-condicionados lá dentro, ligado, friozinho lá dentro. Calcula. Será que é chique ou é porque é muito calor mesmo? Nu! Aí depois nós comemos um cachorro quente na Sailândia, né? Se ela, Dois, né? se ela quiser. Ou o quê? Ou 2. Ou... Eita! Aí sim! Vermelho, segura, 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 segura! Aqui ficou bom também depois que recapiou. Dá pra sentir daqui o cheiro do óleo que tá vazando no retentor da roda. Ver se nós arruma amanhã. Nós compramos o espelho daqui, ó. Tá até aqui em cima que tá faltando. A lente, né? Mas perdeu alguma outra peça que vai na lente que encaixa ali, ó. Não dá certo de encaixar direto ali. Eu achei que já era pra vir aí. Tem que ver o que tá faltando ali. Acelera que tá verde. Amarelo. Acelera, amarelo. Passou. Aí é só motivo depois, né? Tomar um banho, come um cachorro quente e... Um caldinho. Também? Mas não era 2 cachorro quente? Sim, um copinho de caldinho. 2 cachorro quente e um caldo? Ah, ele é muito bom. Putz! Gente, a gente super recomenda, viu? Dá uma paradinha ali naquelas barraquinhas lá. Nossa senhora. Do caldinho, tem vários tipos de caldinho. E nesse cachorrinho, né? Então nós vamos mostrar pro povo hoje. Sim. O lanche. E aí depois, só motivo da... Ó o movimento. Nós coloca mais uma noitada. E amanhece lá pra descarregar amanhã cedo, se Deus quiser. Só o ouro, povão. E agora tá saindo vídeo todo dia, hein? E mais ligeiro os vídeos, hein? Tava muito tempo sem vídeo, vocês estavam reclamando. Agora nós estamos agilizando aqui, estamos por enquanto, né? Até onde eu aguentar, estamos colocando todo dia. Tá mais direto os vídeos sem editar muito, que aí é mais fácil de tá postando. Falou, tubarãozada!
cara tá buzinando ali atrás, piscando a luz. Será que aconteceu alguma coisa? Ele tá piscando a luz e buzinando? Tudo certo aí pra trás, tá? Não vou nem parar aqui, porque se parar aqui não sai mais depois. Parar na saída lá. Vou lá pra ver se aconteceu alguma coisa. Ele é engrudado ali, piscando a luz e buzinando. A podar não dá pra podar agora. Não tem como eu fazer nada. Aí, entrou pra lá, ó. É esse aí que tava buzinando, piscando a luz. Entendi. Ou ele quis passar você. Ué, Acho que só tava com pressa. mas uma loucura daquela era pro cara podar? Ele quer que eu faça o quê? Quer que eu pare pra ele podar? Ele vinha queimando a luz e buzinando, com a cara pra fora o tanto assim. Pensei que tinha acontecido alguma coisa, né? Tô andando normal, não tô lerdo, nem nada. Ah, mas é cada uma. Ele queria que eu parava pra ele podar. Aqui, pessoal, onde nós vamos tomar banho aqui, ó. As barraquinhas. Trecho seco aqui, eu não sei se é assim mesmo que o pessoal chama aqui. Esse posto aí, ó. Posto de Minas. É posto de Regina. Olha. Não quero mexer contigo. Não vi? É um menininho. Banheiro é ali, pois tá fechado. Ficava um cara ali na porta. Papel escrito, só falta. Hoje que nós resolveu pagar, não tá aí. Não, o papel é do preço, né?
estragar. Aí que o povo vai mijar em qualquer lugar mesmo. Não vai respeitar as ruas ou os lugares assim que poderia ser limpo, né? Mas tudo bem, é uns estados meio simples, né? Então qualquer serviço, qualquer tipo de maneira deles ganhar os trocados deles, eles vão fazer. Igual eu. Quer que passe pra ti, senhor? Água sal? R$50, sal. Aí, povão, dá uma olhada no banheiro. Olha que chique. Ó, ó os ar. Esse é o preço, né? Ó. Show de bola. Geladinho aqui dentro. I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain, I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the